É aqui, ao pé do Estádio Municipal Tomar, que encontramos um espaço diferente, cheio de cor e glamour. Can you feel it? Now it's coming back. We can steal it. If we bridge this gap, I can see you through the curtains of the waterfall. So say what you wanna go. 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 Acho que Tomar necessitava de um espaço assim, com algum glamour, com um tipo de comida diferente, e ao passar aqui apaixonei-me pelo espaço e pelo envolvente e arrisquei, pronto. Mas imaginar que eu abria a sala da minha casa para receber as pessoas, quero que elas se sintam bem, façam o que quiserem, por ele ter glamour e ser assim tão intimista, não é? Mas quero que as pessoas se sintam bem, estejam à vontade, gritem, dancem, pulem, não tem problema dessa ordem. Quero que se sintam bem, como se estivessem em casa. É o conceito do Sirius, é esse mesmo. É uma comida gourmet, não é aquele gourmet que todos falamos, que é só um bocadinho no prato e ficamos com fome, não. Tive o cuidado de fazer um prato, como se pode ver, bastante recheado, dá perfeitamente para uma ou duas pessoas para dividir e ficar bem. Quero pedir aos tomarenses para não deixarem de vir conhecer o espaço, provar a gastronomia, é muito bom, e o espaço, se sentem bem, com certeza. A qualidade de preço é excelente. A mim, o que me deixa muito satisfeito é um book que nós temos aqui, que as pessoas deixam as suas mensagens, e esse book é muito gratificante. Depois temos uma carne templária que também foi adulterada, temos um bacalhau anabão, temos uma açorda com peixe do rio muito bom também. São pratos típicos do Tomar, mas que adulteramos. Também como os nossos doces, que também são do Tomar, não é? E adulteramos. E mesmo as nossas fatias de Tomar serão diferentes, serão servidas com carpaccio de ananás, com pimenta rosa, portanto, tudo isso é diferente. Apelo a todos os tomarenses para virem ao Sirius provar, que não se vão arrepender, porque serão muito bem tratados, muito bem servidos e vão experimentar sabores novos. Já sabe, se quer aliar a melhor gastronomia com uma agradável decoração, o restaurante Sirius é a sua opção.